190 milhões de brasileiros já estão convocados para construir o Brasil de 2014. Um sonho que o Itaú sonhou na frente e foi o primeiro a acreditar lá em 2007, quando patrocinou a candidatura do Brasil à sede da Copa do Mundo FIFA 2014. Esse grande sonho virou realidade e começa agora. Bem-vindo, futuro. Bem-vindo, 2014.